Oh, it's what you do to me. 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 A thousand miles seems... Olá, tudo bem? Tudo bem? Seja muito bem-vindo ao programa Vitrine Plus, novamente. Novamente. Para mim é um prazer mais uma vez estar aqui conversando com você. Ok. E sobre uma coisa, sobre um tema que daqui para frente certamente nós vamos conversar muito, que é a questão do lixo da cidade. Ok. O lixo que pode ser transformado em riqueza, que pode ser transformado em luxo, que pode ser transformado numa porção de coisa, menos num resíduo descartável. Exato. E dessa forma eu gostaria de conversar um pouquinho sobre isso. E daqui para frente, certamente, nós precisamos conversar bastante, porque nós temos um plano de fazer com que a redução seja significativa daquilo que nós levamos para o aterro sanitário. É verdade. É preciso muita conscientização e uma reeducação. Reeducação. Olha, hoje, eu até rapidamente, quando estava vindo para cá, acabei citando, relacionei alguns pontos, alguns itens de lixo que hoje são mais importantes e que têm marca na sociedade, que é o lixo orgânico, o lixo hospitalar, o resíduo da construção civil, o lixo eletrônico, o plástico, o vidro, o pneu, o PET, a madeira, o galho de árvores, quando a gente poda uma árvore, para onde que vai, o óleo de cozinha, para onde que vai, os contaminantes, óleo contaminante, o lixo que vem do interior do município também. Nós temos um programa onde todos os dias, numa linha do interior do município, nós coletamos esse lixo e levamos para o aterro sanitário. Bateria é um problema sério. Nossa. O lixo é o seguinte: ele passa de um processo de prazer, de alegria, de confraternização. No momento muito rápido, ele passa a ser um problema para nós. Quando você vai no supermercado, você vai lá e você compra uma série de coisas no supermercado. Você compra latinha de cerveja, você compra enlatados, você compra vidro, você compra plástico, você leite, compra embalagem, pão, leite, uma porção de coisas. No final das contas... Assim que você chega em casa... Assim já começa a descartar alguma coisa. Assim que você transforma aquilo que você comprou... Exato. Aquilo que você transformou no prazer, logo em seguida ele passa a ser... Não demora muito. Não demora é... muito. Ele pela própria sacolinha que a gente já vai tirando os produtos. Ele se transforma num problema. E este problema é preciso que a população tenha consciência que, para fazer o descarte correto daquilo que foi transformado em lixo, é preciso que tenhamos um processo de adequação do despejo desse lixo. Este lixo não pode ser transformado e não pode ser despejado em qualquer local. Primeiro, é preciso que as pessoas saibam que se o caminhão do lixo, da coleta de lixo orgânico, ele passa numa rua às 8 horas da manhã, eu não posso depositar esse lixo às 9 e meia da manhã, porque o caminhão já passou. É verdade. E aí vai ficar o dia inteiro aquele causando... lixo lá. O dia inteiro causando problema para a comunidade. Causando os animais abrem as sacolinhas. Os animais que circulam na rua também fazem rasgam as embalagens. Exato. E assim por diante. Então é preciso que a população tenha consciência que... E isso nós vamos conversar muito daqui para frente, porque é um processo de educação ambiental e até, se for o caso, de notificação para que as pessoas possam bem fazer o descarte correto do lixo. Então, quando nós temos o lixo que nós produzimos em casa, nós é que somos os responsáveis por isso. Não é a prefeitura que faz isso. A prefeitura não faz a totalidade daquilo que deveria se fazer, porque a responsabilidade é de quem? É do morador, é do proprietário, e daí a prefeitura faz a parte dela. O básico, não é? Faz o básico. Então, na frente de cada casa, na frente de cada estabelecimento, na frente de cada estabelecimento comercial, é preciso que se tenha uma lixeira para fazer a coleta do lixo. Até o ideal, Débora, seria que tivesse dois. Um do lixo reciclável, para que
a empresa coletora do lixo reciclável possa fazer inicialmente, primeiramente, a coleta do reciclável e depois a coleta do lixo orgânico, aquele que vai para o aterro sanitário. Então, se a comunidade tiver esse comportamento, nós, com muita certeza, nós vamos ter uma qualidade de vida melhor. Com certeza. A gente tem ouvido muito, Débora, ouvi comentário de que pessoas que viajam para outras cidades, principalmente cidades litorâneas, eles dizem que, como é uma cidade limpa, como é uma cidade florida, como é uma cidade bem organizada. E não é a prefeitura que faz isso. Quem faz isso? Quem faz uma cidade boa de se viver? É o cidadão. É a pessoa que mora na cidade. Sim. Eu tenho usado muito uma expressão que diz assim: a cidade é ou vai ser aquilo que as pessoas que nela moram quiserem que ela seja. Com certeza. Se nós quisermos uma cidade limpa, uma cidade florida, uma cidade bem organizada, uma cidade com as casas bem organizadas, uma cidade onde tenha um jardim na frente de casa, uma cidade onde não se tenha lixo depositado em qualquer lugar, são as pessoas que fazem isso. Não é a prefeitura. A prefeitura faz a parte dela. Mas a parte mais importante quem tem que fazer são as pessoas que moram nesta cidade que nós queremos que tenha uma boa qualidade de vida. Ainda nessa questão de lixo reciclável, é muito importante que as pessoas tenham a consciência que, se elas fizerem a parte dela, nós vamos reduzir em muito a quantidade de lixo que vai para o aterro sanitário. Se hoje nós temos a cooperativa de reciclagem, aliás, nós temos alguns programas que eu acho que é muito interessante que a gente comente, inclusive, que são programas que nós fazemos com que haja a redução da quantidade de lixo que vai para o aterro sanitário. A prefeitura investe na questão de coleta, transporte e destino final do lixo um valor significativo, são mais de 700 mil por mês. Olha. É um valor significativo. Mas isto quem paga é a população. Sim. E por quantos anos mais nós vamos ter a vida útil do nosso aterro sanitário? Então, ou nós fazemos a nossa parte, ou a população participa e colabora nesse sentido, ou nós vamos ter daqui a pouco de encontrar um outro local, uma outra forma, e fazer um investimento maior ainda naquilo que diz respeito ao nosso aterro sanitário. Então, hoje, de lixo reciclável, nós temos um trabalho muito forte em cima da cooperativa de reciclado de lixo. A prefeitura participa com um valor mensal, um valor significativo, que é R$ 44 mil. Reais. A prefeitura participa na cooperativa de reciclado com mais 3 caminhões, mais o combustível e a manutenção dos caminhões. E a cooperativa hoje faz a coleta de 35 bairros. Claro que não consegue fazer na totalidade, mas o projeto é fazer a coleta de seletivo em 35 bairros da cidade. Para o projeto de 2018, a prefeitura vai ampliar um pouco mais o recurso repassado para a cooperativa e a cooperativa vai fazer, então, a contratação de mais 3 caminhões para fazer a coleta do lixo, porque a capacidade de fazer a seleção lá na cooperativa, no barracão da cooperativa, a empresa tem condição de fazer a seleção. Então, a intenção é fazer com que nós reduzamos o valor e a quantidade que é gasto no transporte, coleta e tratamento do aterro sanitário e fazer com que o lixo que é selecionado, que é feito a seleção nas residências, sejam levados para a cooperativa e aí sejam transformados em renda para as pessoas cooperadas que fazem parte da cooperativa de reciclado. Nós temos também um trabalho muito forte na questão, e vamos ampliar mais ainda, Débora, este ano de 2018, que é a questão da compostagem do lixo orgânico. Ótimo. Aquilo que nós cortamos de árvores, que nós podamos as árvores, e aquilo que é possível recolher, nós estamos comprando um triturador mais potente e nós vamos fazer com que esse material que é compostado seja utilizado nas hortas comunitárias e também reverte tudo para a natureza. Reverte tudo para a natureza. Aquilo que é da natureza, deve ser retornado, ser voltado para a natureza. E nós vamos utilizar também esse material
de compostagem para o trabalho do horto das flores e também do horto da agricultura do município de Lages. Nós temos um trabalho também da coleta do óleo de cozinha. O que que as pessoas fazem geralmente? Elas utilizam o óleo da cozinha. Quando na cozinha não se quer mais utilizar esse óleo, ele é despejado no ralo da pia da cozinha e este óleo vai causar muito dano à natureza. Então nós queremos que as pessoas, através principalmente das escolas do município, nas escolas públicas, esse óleo de cozinha seja levado para as escolas, nós fazemos a captação desse óleo e esse óleo seja transformado em alguma coisa que possa ser útil para a população, como por exemplo o sabão. Excelente. Nós temos também um trabalho, hoje não, ainda não temos em 10 escolas, mas o objetivo é transformar, levar esse trabalho em 10 escolas do município, que é um local de entrega voluntária de lixo reciclado. Se nós conseguirmos fazer em 10 escolas públicas, com certeza nós vamos ter uma quantidade significativa de material reciclado. Hoje nós temos já instalados no bairro da Penha, que é o bairro onde nós temos esse ponto de entrega voluntária. Depois nós temos também um convênio com a empresa que faz a coleta do eletrônico, do vidro e também do pneu. E nós estamos, neste momento, fazendo o processo de licitação para fazer com que a prefeitura possa participar, inclusive, de um valor significativo para que essas empresas possam fazer a coleta, o tratamento e o destino final e adequado tanto do lixo eletrônico, como também do lixo de pneu, como também do lixo de vidro. Nós temos também na nossa secretaria um trabalho muito forte na questão da educação ambiental, principalmente nas escolas. Nós temos uma diretoria na nossa secretaria que trata da questão do meio ambiente. E a questão da educação ambiental, ela é uma questão muito importante também na questão da coleta, na questão do tratamento e a questão do destino final do lixo. Porque começa lá com os pequeninos. Que começa. E esse é um trabalho que tem que se começar na escola, e começando na escola certamente leva para as famílias. Exato. E assim, uma outra questão importante é a questão do resíduo da construção civil. Hoje as pessoas não têm aonde levar o resíduo da construção civil. Nós temos uma empresa que faz a captação e a transformação desse resíduo da construção civil e que retorna para obras públicas e obras particulares, que dá o tratamento e o destino adequado para o resíduo da construção civil. Hoje, inclusive, o município, juntamente com o Estado, está fazendo a demolição do Colégio Aristiliano Ramos e todo aquele material está sendo dado o tratamento ideal e adequado para o despejo final desse material. Nós estamos levando para a Incopedra. A Incopedra é uma empresa que recebe o resíduo da construção civil e dá o tratamento de cal, brita novamente e reverte novamente para a construção. Então, falando em lixo, é muito importante que as pessoas saibam que o depósito ou o despejo final do lixo tenha e precisa ser dado de forma adequada. Não dá para jogar, não dá para a gente fazer depósito de resíduo, depósito de lixo em qualquer local. Desde o início do ano, nós temos feito permanentemente, nós temos um veículo e nós temos uma retroescavadeira fazendo a coleta desse material, que as pessoas fazem o despejo de forma regular, principalmente nos pontos de saída ou de entrada da cidade. Então é preciso que as pessoas tenham consciência que o lixo deve ser colocado de forma adequada no local adequado. Então, se as pessoas fizerem isso, nós vamos ter uma cidade conforme diz a campanha da fraternidade. Sim. Desse ano. A nossa terra é a nossa casa comum. E a nossa casa comum, todos nós devemos de cuidar e dar o tratamento adequado. Se nós tivermos o tratamento adequado com a nossa terra, com muita certeza, nós vamos ter uma qualidade de vida adequada e um respeito à natureza. Se nós fizermos isso, nós estamos cumprindo com a nossa função aqui na Terra. Quando eu falo assim em meio ambiente, secretaria, nos vem à cabeça assim que vocês tratam de algumas questões.
Mas, na verdade, o trabalho que vocês desenvolvem é bem mais amplo do que a gente imagina. Olha, a Secretaria de Serviços Públicos e Meio Ambiente, ela tem uma gama de atividades assim, muito grande. Nós desenvolvemos todos os dias muitas atividades, desde coleta de lixo, coleta, transporte, destino final do lixo, iluminação pública, terminais, urbano e rodoviário, fiscalização, a limpeza da cidade, que é um ponto importantíssimo que nós temos um carinho e temos dedicado muito esforço no sentido de que a nossa cidade precisa ser uma cidade limpa e florida. Nós temos, inclusive, uma campanha em andamento aqui na cidade, que é a campanha denominada Minha Cidade Mais Limpa. Por que Minha Cidade? Porque a cidade não é da prefeitura, a cidade não é do prefeito, a cidade não é dos vereadores. A cidade é das pessoas que nela moram. Se as pessoas que moram na cidade de Lages fizerem uma cidade limpa, todos nós vamos ganhar com isso. Então, a cidade não é nossa, a cidade não é minha, a cidade é de todo mundo. Então, a Minha Cidade Mais Limpa é uma cidade de coparticipação, de comprometimento de todas as pessoas que moram nessa cidade. Então, se eu quiser uma cidade limpa, se eu quiser uma cidade florida, eu preciso fazer a minha parte. E eu tenho dito sempre assim, na frente da minha casa não precisa a prefeitura fazer a limpeza, eu faço. E não me dói nada. E tem muita gente já fazendo isso. Tem muita gente fazendo a limpeza e tem muita gente fazendo a plantação de flores em frente de casa, que é muito bom e que deixa a cidade agradável, gostosa e boa de se viver. Euclides, a secretaria tem muita coisa boa para a gente comentar, falar, puxar a orelha das pessoas, puxar... Que é bom também. É verdade, não é? É bom. Chamar a atenção para que a gente possa viver num ambiente bacana, limpo, melhor. Mas em outras ocasiões também eu vou estar lhe convidando para vir falar de outros assuntos pertinentes ao nosso dia a dia. Chegamos ao término, né, deste assunto. Gostaria de falar muito mais, mas eu gostaria que você deixasse um recado desse período já que vocês estão trabalhando fervorosamente, todos os dias, afinco. Vocês não param realmente? Não sei qual é o tempo que vocês param agora no final do ano, começo do ano. Não para? Como que fica? E um recado a quem está nos assistindo. Na verdade é o seguinte, a Secretaria de Serviços Públicos, ela não tem parada. Certo. Claro que é as contínuo. Claro que as pessoas têm que tirar suas férias, precisam ter o período de descanso, de repouso. Isso enquanto pessoas, enquanto servidores. Agora, enquanto secretaria, por exemplo, eu não posso fechar os cemitérios. Eu não posso fechar os terminais. Enfim, eu não posso parar com a limpeza pública. A vida continua. A vida continua. Então, a nossa secretaria continua, a prefeitura vai dar férias coletivas agora no mês de janeiro, mas o trabalho da secretaria, claro que com um contingente de pessoas um pouco mais limitado, mas nós continuamos. Mas eu quero te dizer o seguinte, o Débora, é um período assim, muito importante, é um período de, que a gente vive um momento assim, de um período de Natal, de festividade, é um período assim, muito importante. Mas o Natal ele é importante quando a gente faz o comprometimento para a melhora a partir do ano que vem. Se cada um de nós nos comprometemos em fazer o ano que vem um ano melhor, com muita certeza a nossa cidade, a nossa vida vai ser melhor. Enfim, então eu quero dizer para todos que estão acompanhando que nós tenhamos esse compromisso de que, para que nós façamos uma cidade melhor, é preciso que cada um de nós faça a sua parte. Com muita certeza nós vamos ter uma boa cidade, uma cidade boa de se viver. Feliz Natal a todo mundo, que nós tenhamos o ano de 2018 comprometidos comigo, conosco e com a cidade. Com toda certeza. Parabéns, né, por esse trabalho que vocês vêm desenvolvendo. É um trabalho, vamos dizer assim, é um desafio todos os dias, em muitas questões aí. Então, parabéns, boas festas a você, a toda a sua equipe, excelentes energias para 2018. Obrigado, sempre às ordens, estamos sempre ativos, prontos, e sempre que tiver alguma questão que a gente precisa responder, sem problema nenhum. Quando a gente pode fazer, a gente diz que pode, quando não pode, a gente justifica o porquê que não dá, mas como pessoa pública, como gente de ação pública, nós precisamos sempre
e estar abertos a prestar os esclarecimentos que a comunidade possa precisar. Bacana. Valeu. Obrigada.